seremos mais fortes no combate ao crime e ao desenvolvimento da cultura da paz. Não apenas na área da segurança, mas também como está sendo feito na área da educação, na área social, na área da justiça e direitos humanos, no trabalho e no desenvolvimento social, para que nós tenhamos aqui uma verdadeira cultura da paz e da não violência no nosso Estado e no nosso país.